Olá, pessoal. Bom, primeiro eu queria começar agradecendo a todas e todos que ficaram aí com a gente nessa tarde. A gente teve uma tarde intensa, começamos 2 da tarde, tivemos aí as 5 organizações fazendo um trabalho intenso de apresentação, discussão, interação, né, nas suas metodologias. E a gente agora vai para uma etapa final que não é muito longa, então. Para quem ainda está com a gente vai ficar só mais 30 minutinhos batendo um papo e fazendo um fechamento, um apanhado aí do que foi o nosso dia. Então, antes de bater um papo com as organizações, eu queria fazer um resgate, né, do que foi essa nossa tarde hoje. O objetivo do dia, né, do Cidadania em Cena hoje era falar um pouco sobre como é que a gente pode levar os nossos conhecimentos sobre cidadania, né, e essa nossa vontade de agir para a prática, né? Então, o evento ao longo dos dias a gente discutiu temas como educação política, participação social, representação de minorias, eleições. Mas e aí? Eu entendo que o assunto é urgente, eu entendo que isso é um gargalo para o desenvolvimento do país. O que que eu posso fazer? E a gente quis trazer aqui propostas de organizações sociais que estão trabalhando com a gente, com metodologias e formas de trabalho completamente diferentes, em territórios diferentes, para que qualquer pessoa ou qualquer cidadão pudesse sair um pouco inspirado, digamos, para levar isso para a sua vida. Nós começamos o dia com o COLAB, que é a organização que trabalha no município de Miraí, em parceria com a CBA. Eles trouxeram uma experiência de promoção de educação política e fomento à mobilização por meio digital, então por meio do aplicativo do COLAB, num processo que chama Jornada do Cidadão. Na sequência, a gente teve a organização Politiquê. Essa organização, ela trabalha muito com a educação política junto com as escolas, e ela trouxe para a gente uma vivência na metodologia dela de clubes de debates, né? Mostrando um pouco como essa metodologia pode contribuir aí com o desenvolvimento de competências que são essenciais para fortalecer a vida democrática. A gente teve no meio da tarde o Instituto Terroir. Eles trouxeram 2 jovens do município de Matão que participaram do projeto que eles realizaram lá, que chama Qual é a Sua Responsa? Trouxeram também uma convidada, uma pessoa que na verdade se inscreveu no site de cidadania, do programa de cidadania, para participar aqui do evento, então que não conhecia o projeto, né? E juntos a gente fez uma reflexão sobre o que que é importante ter num processo de educação política, né? E acho que trouxeram também exemplos de como a educação política ela não só ajuda a contribuir com a construção de um novo tipo de cidadão, mas ela também é uma alavanca para o processo de aprendizado, né? Os jovens que estão se fortalecendo aí como cidadãos também podem também usufruem aí de como isso beneficia seu processo de aprendizagem. Depois a gente teve o Instituto Cidade Democrática e o Instituto de Governo Aberto. Eles trouxeram jovens que participaram do projeto no município de Votorantim, que foi realizado em parceria com a Votorantim Cimentos. E a gente pôde experienciar ali alguns jogos de educação política e depois conversar sobre os processos de formação de jovens lideranças, né? O que faz nascer o desejo de um jovem e né, para começar a atuar e se tornar um protagonista. E por fim, agora, a última dinâmica que a Gabi acabou de encerrar e vir aqui para o nosso bate-papo, a gente trouxe essa experiência aí de moderação entre diálogos. Uma moderação de diálogos entre cidadãos com o objetivo de refletir problemas públicos e construir propostas de políticas públicas em cima disso, a partir aí da metodologia do Canvas que o Politize desenvolveu. Então, esse foi um resgate de tudo que a gente viu nessa tarde, né? Agora, a ideia aqui é a gente fazer um fechamento, compartilhar um pouco os aprendizados, né, entre todos nós. Eu peço para a gente ser sucinto, para a gente bater bola aí com todas as organizações. Eu queria fazer uma primeira pergunta, né? Vocês que estiveram ao longo aí desse ano, mesmo diante de um cenário de pandemia, mas estiveram nesses territórios levando esse tema da participação política, da mobilização em prol da cidadania, né? Como vocês veem
o engajamento da sociedade e do cidadão ou essa vontade para agir, né? O cidadão quer agir, né? Isso é um desejo que a gente está vendo na sociedade? Então, eu deixaria essa primeira pergunta aí para a gente começar esse bate-bola. Fiquem à vontade, não queria fazer jogral aí, fiquem à vontade quem quiser começar respondendo. Ah, eu vou contribuir, então, com a nossa experiência em Três Marias, que foi fantástica, acho que até tem alguns trimarienses aí vendo a transmissão. O cidadão quer muito agir, assim, ainda existe um tabu, quando a gente fala de política, né, tipo, se inscreva num programa que a gente vai falar sobre política, a gente vai discutir política, as pessoas ficam meio assim, mas a vontade de contribuir com o desenvolvimento local foi algo muito latente, assim, que ficou muito claro para a gente em Três Marias. Como eles se importam com o futuro da cidade, como eles querem se envolver nas discussões de tomada de decisão que acontecem na Câmara de Vereadores, na Prefeitura, e poder fazer isso com um grupo bem diverso lá foi excelente. Pode falar, Sandra. Bom, a gente fez o projeto lá em Araripina, né, Pernambuco, e concordo com a Gabriela, eu acho que o cidadão quer sim agir, tem essa vontade de se engajar civicamente, e eu acho que isso foi notável não só pela receptividade que a gente teve da comunidade escolar. Então, o quão bem recebido foi o programa e a possibilidade de trabalhar temas de política, de educação política, né, dentro da escola, que eu acho que no cenário que a gente vive hoje é algo muito positivo. Como também a gente fez algumas avaliações com os estudantes no final do programa, para entender um pouco mais qual, né, seria os incentivos que eles teriam para atuar em alguma iniciativa correlata no futuro. Então, se eles teriam vontade de participar novamente de alguma experiência desse tipo, ou de uma experiência que aprofundasse um pouco mais esse engajamento, e a resposta foi bastante positiva. Então, eles demonstraram interesse em participar, né? Deu para perceber que eles ficaram engajados e motivados em aprofundar esse engajamento cívico. Então, eu acho que é algo que a gente tem um terreno muito fértil, sim, e que as pessoas querem se engajar civicamente, com certeza. Acho que eu pego carona aí nas meninas e também reforço que em Votorantim, né, no trabalho que a gente fez com os jovens, a gente viu uma grande vontade, assim, de participação, de contribuição com a política, com a cidade. E também chamou muita atenção da gente, né, porque antes da gente iniciar o projeto com os jovens e poder selecionar jovens, a gente fez um trabalho de articulação na cidade, com organizações da cidade, né, com atores, e era muito grande também o interesse desses atores que o projeto acontecesse, né, que existisse uma mobilização, né, que os jovens eles passassem a olhar para a política, pensar a cidadania. Então foi muito interessante, assim, como a gente foi super bem recebido, né, e como a gente teve ajuda de muitas organizações de universidades, das organizações locais, né, de pessoas que a gente foi somando nesse trajeto de articulação antes do início, né, do projeto. Mas, assim como a Gabriela colocou, existia um receio quando, né, e sempre vinha a pergunta, mas tem algum partido envolvido? Existia sempre esse receio em torno do tema da política, né? E, inclusive, o projeto foi bacana quando, né, os próprios jovens ampliaram a visão de política que eles tinham, né? A partir da cidadania, essa visão do que é política foi ampliada para além de partidos, né, para o olhar para o território, para a política pública. Então, foi um processo muito bacana, acho que de descoberta, tanto das organizações que estavam acompanhando o projeto, quanto dos jovens que participaram. Daí, não sei se o Pop quer complementar, mas é um pouco da minha visão, assim, que como foi surpreendente esse engajamento, né, das pessoas e funcionou super bem. Vou complementar só destacando, acho que esse ponto, né, de que se a gente consegue ressignificar o lugar da política, as pessoas vêm. Porque hoje, essa coisa do partido é bem emblemática, né? Hoje a política, para muita gente, é coisa dos partidos, não é coisa dela. Então, se você vem com uma coisa aí dos partidos para cima de mim, eu não quero. Agora, a partir do momento que é uma coisa dela, né? Aí ela vem. Os meninos lá do grupo Frutos do Esporte, né, lá do projeto, eles fizeram uma consulta pública agora no final e eles conseguiram identificar dois grupos. Um grupo de cidadãos de Votorantim que estavam a fim de
pôr a mão na massa junto com eles e revitalizar o espaço lá esportivo, e um grupo de cidadãos que diziam, não, isso é coisa da prefeitura, isso não é com a gente. Mas mesmo esse grupo de cidadãos, em algumas outras consultas que a gente fez com eles, eles diziam que estavam dispostos a apoiar uma ação de revitalização tocada pelos cidadãos. No fundo, é a mesma coisa, né? É da prefeitura e é nosso, mas a gente precisa quebrar essa chave que gera essa dicotomia aí falsa, né? Exatamente. Eu acho que já pega muito nesse ponto da gente ressignificar o conceito de política, né? O que ela é, quebrar essa ideia de que está ligada sempre a um partido, a um candidato, principalmente num contexto assim, de cidade menor, do interior, em que já tem uma política local muito polarizada, muito acirrada. Então, né, esse é o ano de eleição municipal, isso ainda vai começar a pegar por aí, já começou. Então, eu acho que é mostrar assim, como isso realmente afeta, né, a vida do cidadão na prática e como que ele pode transformar isso. Eu acho que a gente tem um alinhamento grande aqui, né, a gente teve, acho que todos nós, né, uma recepção muito boa de participação tanto dos jovens quanto dos atores do próprio território envolvido. Então, né, claro, a percepção que nos fica assim, tem muita gente querendo participar. Eu acho que a grande chave é que as pessoas consigam responder a pergunta do porquê participar, justamente para... porque tem esse, muitas vezes existe um... Né, mas para que eu vou se nada vai adiantar? Né? Então, a partir do momento que as pessoas conseguem entender quais são, né, os seus direitos, os espaços de participação social, entender como funciona aquilo, como se organizar em coletivos, né, entender que cidadania... E democracia está muito além do que é o Estado, a política, os partidos políticos, mas ela está nas nossas microações do cotidiano. Então, acho que isso, né, com certeza, a resposta é sim, Gustavo. Mas tem um outro lado que a gente também só vê o bom, né? A gente só consegue enxergar aqueles que chegaram e não os que não chegaram. Eu acho que tem um aspecto fundamental aí, assim, do nosso papel aqui, né? Todos nós aqui, enquanto educadores políticos, né? De sermos educadores de fato, para inspirar cada vez mais pessoas, mostrando que sim, é possível, né? Se estivermos, né, com a força do coletivo, é possível sim trazer cada vez mais pessoas para a gente ter engajamento cada vez maior. Né? Legal, e vou pegar carona aqui numa fala da Samara, né? Eu acho que é outro tema bastante interessante da gente parar para pensar, né? É que o Lab de Cidadania foi um projeto começado em 2020, né, em campo, nos municípios, começado em 2020, num ano eleitoral, né, em municípios cujo cenário político é muito acirrado, municípios pequenos e de médio porte costumam ter um cenário político muito polarizado em só dois extremos, né, então é quem ganha e quem perde, e aí chegou uma pandemia, né. E diante de todas essas variáveis que podiam fazer a coisa dar errado, a gente encontrou um terreno super fértil, né, para atuar, e a gente conseguiu lidar muito bem com essa situação que vocês trouxeram de não ser questionado, né? Por que que existe esse projeto? Por que que estão fazendo isso? Com qual razão? Qual que é o objetivo? As pessoas entenderam os propósitos, né? Então, eu queria ouvir de vocês um pouco isso, assim. O que que fez a gente conseguir ter a nossa mensagem transmitida e validada pelas pessoas? Ai, posso começar aqui de novo. Eu acho que no caso de Três Marias, eles se sentiram muito acolhidos, assim, né? Houve muito esse testemunho que nunca ou poucas vezes eles se sentiam confortáveis falando sobre política. Que eles só tinham históricos onde isso gerava conflito e situações desconfortáveis. E ali a gente, com os nossos combinados, né, de comunicação não violenta e de respeito a todas as opiniões, por aí vai, eles se sentiram muito acolhidos. Então, acho que isso contribuiu muito para que eles continuassem engajados no projeto e levassem isso adiante para outros trimarienses. Eu acho que eu vou pegar carona... Ui, desculpa, Ricardo. Vou pegar carona no que o Luiz estava falando,
e do que Samara comentou também, né, sobre essa questão de desconstruir o conceito de política, que é exatamente a forma como a gente apresentava o programa para os parceiros, né, quando a gente estava pactuando. Então, a primeira coisa que a gente falava era, olha, a gente tem política no nome, mas a gente não é partidário. A gente é uma organização suprapartidária, a gente está aqui para falar de outras formas de política que vão além de partidos políticos, que é, sim, uma forma importante, né, para a gente também não propagar um discurso antipolítica. Partidos políticos são relevantes, mas existem várias outras formas de se engajar politicamente, civicamente, e são essas experiências que a gente quer trazer para os estudantes. Então, a gente trazia exemplos, mostrava, né, atividades que a gente já tinha feito nas escolas e, principalmente, os resultados que isso tinha dado, tanto em termos de engajamento quanto também de aprendizado, que foi uma coisa que você comentou também aqui, né, Gustavo, de como isso ajuda a diminuir a evasão, enfim, vários outros fatores. E a resposta era sempre positiva depois dessa desconstrução. Eles ficavam mais abertos e bem animados, na verdade, a participar. Eu acho que, como a Virgínia falou, essa questão de mostrar que isso já foi feito em outros lugares ou que está disponível para outros lugares, tipo, tira um pouco essa pessoalidade, né, de estar só naquele município e de estar vinculado com alguém, algum mandante daquele projeto, né? Então, mostrar, né, por exemplo, no caso do Collab, que está em qualquer município do Brasil, isso é uma forma de desvincular da imagem de um prefeito ou de um vereador dessa cidade. E outra coisa, eu acho que trabalhando com o público mais jovem, né, que eu acho que todo mundo aqui mencionou, é um público muito mais aberto, eu acho que menos viciado, né, em termos dessa participar desse tipo de eleição nesses municípios. Então, eles ficam mais abertos para ouvir, para entender e aprender sobre isso também. Eu queria fazer um comentário que acho que tem uma máxima que responde bem essa pergunta, Gustavo, que é aquela de que o meio é a mensagem, né? Você perguntou de o que fez a nossa mensagem ser escutada, né? Eu acho que tem uma coisa que é comum às organizações aqui, que foram as diversas formas diferentes de tentar passar essa mensagem de que a política é algo importante, que você tem que se preocupar, é um direito e que pode ser feita de outra maneira. E aí, eu acho que esse talvez resume um pouco. A gente chega num ponto em que um agente de cidadania fala que antes de entrar no programa tinha raiva da política, não tinha interesse nenhum, e agora está pensando, de repente, até em se candidatar a vereador ou não, ou pelo menos participar mais. Quer dizer, não foi porque a gente ficou doutrinando essa pessoa durante 6 meses, né? Foi porque a gente ficou fazendo ele decorar essa fala, porque a gente apresentou várias, tantas possibilidades, tantos conteúdos de forma diferente, que ele chegou a essa conclusão, né? Então, é isso, é o meio, a mensagem, e o nosso meio é que faz com que a mensagem da política possa ser vista de uma forma diferente, sem desprivilegiar o institucional, muito pelo contrário, colocando, né, encapsulando o institucional através desses novos meios, né? Acho que só emendando aqui, uma das estratégias também, né, que a gente usou, porque eu acho que a maior resistência, não sei se o pessoal também sentiu isso, foi no início, né, ao chegar ao território, né, ao iniciar o projeto, que essa resistência, né, do que é isso, quais os interesses por trás, que era mais presente. Existia essa desconfiança e assim como o pessoal já comentou, o compromisso com a partidarismo acho que foi muito forte, assim, para conseguir permitir essa entrada inicial. E também, uma coisa que a gente observou também, foi que as organizações que estavam executando os agentes da cidadania não eram organizações da cidade, né? Eram organizações de fora. E isso também a gente percebeu que foi bem recebido, né? Então, tinha menos desconfiança, porque a gente estava de fora, a gente estava levando um projeto e não estava ali, né, misturado ou já ciente de todas as questões locais, né, num município de médio porte, que eram muito fortes. E daí, só complementando o que o Pop comentou, do meio, né, acho que uma grande estratégia nossa foi os interesses dos próprios jovens, né? Eles perceberam que temas que eles tinham interesse se relacionavam com a política, e eles precisavam da política para potencializar esses temas, para entender mais, para poder transformar, né? Então, acho que isso também foi uma estratégia, né, interessante, de como que a política impacta diretamente a vida deles, e eles descobriram isso no meio do processo.
No nosso caso, o que a gente percebeu que deu muito certo foi justamente poder construir junto com os parceiros, assim. Então, a gente, claro, levar uma proposta de caminho, uma proposta de direção e uma metodologia, mas que de alguma forma a gente pudesse ir ali encontrando as potencialidades do território, que é um pouco a nossa premissa, né? Então, assim, do ponto de vista dos jovens, né? Eles construíram, por exemplo, os três grupos temáticos que a gente trabalhou ao longo desses meses todos, né? Então, os jovens decidiram fazer um grupo de arte e meio ambiente, um outro só de mulheres, e um outro de lideranças estudantis. Então, acho que isso é algo, que realmente fez sentido. Do ponto de vista dos outros atores do território, poder construir junto também acabou ativando uma rede, quer dizer, uma rede que já estava formada, mas de alguma forma a gente se movimentou bastante com parceiros muito importantes. Então, né, ressaltando alguns, por exemplo, cartório eleitoral, que já estava fazendo, né, começando a fazer um trabalho para emissão dos títulos de eleitor, enfim, foi um parceiro do começo ao fim. A própria estrutura do PVE, que é um programa né, do próprio Instituto Votorantim, então, da gente ter engrossado esse caldo, foi super legal, e uma interlocução contínua. Diretoria de Educação, do Estado, Secretaria de Educação Municipal, a mídia local, então, Conselho Tutelar, enfim, esses atores todos, né, que de alguma forma ou de outra, né, já estavam ali na rede, foram, né, a gente acabou ajudando em algumas ativações, aprendendo muito com eles, então, acho que isso foram fatores fundamentais. E tem um outro ponto que também foi muito importante, assim, dentro da estrutura da nossa equipe, duas pessoas locais compuseram a equipe também, né? Então, assim, uma liderança jovem, inclusive, da própria cidade, e como é um município pequeno, vocês estão todos reforçando isso, então as pessoas se conhecem muito, então isso fez muita diferença. E uma outra liderança também jovem de uma cidade ao lado, enfim, então acho que isso também são pontos bem importantes para responder esse ponto. Legal, pessoal. E aí, para a gente não atrasar, eu vou pedir para a gente responder com uma frase. Qual é o principal aprendizado que a gente leva? O que que dessas reflexões, tanto do dia de hoje quanto do Lab, o que que se destaca aí de aprendizado? Eu queria aproveitar para fazer até um elogio ao evento hoje, porque eu acho que vendo as diferentes formas de atuação, né, de cada organização, a gente conseguiu ver como que um trabalho complementaria muito bem o outro, sabe? Como se todas essas usadas juntas trariam assim um projeto sensacional, né? Um mais na parte de educação, assim, informação, o outro na parte de colocar para ação e todas as ferramentas que cada um usou. Eu assim fiquei muito feliz de conhecer algumas ferramentas que foram mostradas aqui hoje. E acho que isso agrega muito para a gente pensar em novas práticas, novas formas de atuação. Por isso que eu gostei muito. Parabéns, pessoal, pelo projeto. Acho Quem que segue? respondendo aí, então, a pergunta era o que que a gente leva de principal do Lab, né? Por aí. Em Três Marias fica muito claro que cidadãos podem construir políticas públicas de altíssima qualidade. Assim, os resultados que a gente teve nos oito grupos foram excelentes e super, hiper estruturados, mais do que muita gente com pós em gestão pública faz. Então, essa é a lição, que cidadãos podem contribuir com muitíssima qualidade. Posso falar a frase de aprendizado? A frase que eu falaria é: o jovem gosta de política, só precisa descobri-la. Eu emendo nesse sentido, assim, também, que os jovens são a potência e que, se depender dos jovens, a gente vai ter uma política melhor, com certeza. Acho que um aprendizado é: a gente precisa trabalhar para deixar um legado, né? E realmente existe um campo muito vasto e realmente transformador para os projetos de educação política, né? Que podem gerar transformações aí realmente estruturais, desde que quando conectamos com o território em si, com atores, com os coletivos, com a própria rede, é daí que a gente lança sementes que vão brotar daqui a algum tempo, outras já estão brotando. Então, acho que é por aí.
Eu vou na linha do que todo mundo falou, eu concordo com todas as falas e acho que essa visão mesmo, a gente na política sempre trabalha, né? As nossas intervenções são de longo prazo, então eu acho que é sempre pensar nisso, de plantar agora para colher no futuro e de como realmente a gente está investindo no público, né, que pode trazer esse maior retorno para a gente, que é essa juventude que a gente percebeu por essas diversas formas de intervenção que a gente conheceu hoje, que eles estão, né, com vontade de trabalhar, eles estão com vontade de se engajar e que existem várias formas de conseguir fazer isso. Então, bem bacana. Parabéns pelo evento também. Legal, pessoal. Bom, eu super agradeço. Eu vou fazer uma rodada aqui de agradecimentos, porque o Lab de Cidadania, ele exige esses agradecimentos, ele, né, é justo a gente fazer isso. Não seria possível ter o Lab de Cidadania se as nossas empresas investidas não tivessem embarcado com a gente nesse sonho. Então, CBA, Votorantim Cimentos, Votorantim Energia, Citrosuco e falta uma, Nexa. Então, foram fundamentais aí para que tudo isso fosse possível. Queria agradecer ao Instituto Civis, que também foi parceiro nosso e ajudou tudo isso a estar de pé. E um super agradecimento especial para vocês seis, né, organizações, aí vocês representando as seis organizações. Para a gente é um privilégio aprender com vocês ao longo desse processo. Eu comentei com o pessoal do Terroir, vou comentar com todos, assim, a gente pegou os limões e a gente fez uma torta de limão daquelas deliciosas. Então, super missão cumprida, a gente está super feliz e vocês foram, a gente aprendeu muito aí do lado de vocês. Para quem está assistindo o evento, obrigado por ter ficado com a gente até agora. A gente aguarda vocês, né, todas vocês, para amanhã ver o último dia do evento. Amanhã o tema é futuro da democracia. Então, a gente já falou sobre os problemas da democracia, sobre tudo aquilo que a gente tem que fortalecer, já falou sobre experiências práticas, e a gente quer terminar com chave de ouro, olhando para frente e trazendo uma mensagem do que a gente pode esperar de bom e de melhoria para o futuro. A gente vai ter a presença da pesquisadora de Yale, Helene Landmore, e o historiador e cientista político Boris Fausto. Então, vai ser imperdível. Contamos com vocês. Brigadão por terem ficado até agora e até amanhã.